Oi, galerinha! Pra fazer um desafio que o meu pai vai me maquiar. E se você quer assistir esse vídeo, vem comigo! Vem pro mundo da Lari! Bom, então, galerinha, ontem eu postei aqui no canal o desafio que eu barbei o meu pai e a barba dele ficou assim. E se você ainda não assistiu esse vídeo, assiste lá, que ficou muito engraçado. E ele vai estar aqui na descrição do vídeo e também nos cards. E como eu disse no vídeo de ontem, hoje o vídeo seria que o meu pai estaria me maquiando. Então eu vim aqui pra poder fazer esse desafio. Eu quero só ver se meu pai vai conseguir. Vamos lá? Então vamos começar esse desafio. Não esqueçam logo de deixar o seu like. E se inscreverem no canal se vocês ainda não são inscritos. E agora vamos pro desafio. Bom, então eu vou estar usando essas maquiagens aqui, que o meu pai não sabe praticamente nada do que é. E eu quero ver se ele vai passar no lugar certo. E eu não vou falar nada pro meu pai onde ele tem que passar. Ele vai ter que adivinhar. Essa é a primeira maquiagem, é um pó que eu vou estar passando aqui, ó, no rosto dela. Jesus Cristo amado, o que vai sair dessa maquiagem? Pra dar uma corzinha, ela tá muito pálida. Pô, valeu. Isso é um pó, pai? É um pózinho aqui. Pó bonito. Passou agora o pó, tô muito bonita. E agora vamos para a próxima maquiagem aqui do meu pai. Que é isso, pai? Pra você, que não, é isso? Não, é esse, aqui, ó. Ah, é esse aí? Acho que é uma base. Ah, tá, e aqui a gente passa a base onde? Isso aqui? Aham, uhum, sei. Isso aqui também dá uma espalhada pra poder misturar mais. Porque ficou muito, muito puxada. Pra dar um brilho. Meu Jesus Cristo. Então, tô fazendo aqui, ó, puxando a cor da tua pele. Tá ficando bonita aqui? Dá pra ir numa festa assim com essa maquiagem? Tá ficando linda. Uma coisa bem... natural. Bem meu natural. Deus, agora... Aí agora o que a gente passa, pai? Agora a gente vai fazer o contorno aqui do olho. Com o que a gente faz um contorno do olho? Deixa eu ver aqui com esse... Não, esse não pode. Com esse pretinho aqui, ó. Pretinho básico. Pretinho básico, olha que lindo. Qual é o nome disso, pai? Não, o nome é meio difícil que é. Enfim, vai, passa no meu olho, faz aí o tal contorno, que eu quero ver. Isso aqui serve pra dar uma puxada aqui, ó, nos cílios dela aqui, ó. É pra isso que serve? Olha lá, pra fazer crescer, ó, e tá crescendo. Tô vendo, me manjou aqui embaixo. Tá crescendo, pai? Tá crescendo. Tem que fechar o olho? Fecha o olho pra não... Meu Deus, meu pai, olha, tá acertando tudo, galerinha. Galerinha, olha só a maquiagem que meu pai tá fazendo em mim, tô amando, ó. Amei. E agora qual é o próximo passo, pai? Próximo passo agora... Aqui, eu achei, agora que eu achei um negócio aqui, mas já foi na mão mesmo. Eu quero ver se meu pai sabe pra que isso aqui serve. Ó, e vamos lá, pai. Olha, isso é uma coisa muito linda, mas... Eu não sei se você sabe onde que se usa, né? Onde que é? Esse aqui, ó, é um brilhozinho. Passa onde? Que se passa na boca. Não é não? É claro que é. Eu tô rindo que você tá acertando tudo, entendeu? Você é esperto, inteligente, ó. É sabido, é sabido. Pra passar por cima do batom pra ficar com aquele brilho, ó. Com a boca bem, bem grande.
bem natural, um lip balm, né? Gostei da minha maquiagem, maquiadora profissional. E aí, tem mais alguma coisa pra gente fazer? E agora... Agora eu achei um outro aqui, ó, muito especial. Pra onde que a gente faz isso? Esse aqui é pra... fecha o olho. Pela parte de baixo aqui, ó. Tá ficando bonito pra essa maquiagem? Tá. Cor, ó, show. Parabéns, pai, você é um ótimo maquiador. Olha isso, que maravilha. Meu olho é a melhor parte que eu gostei. Aí tem mais alguma coisa? Tem mais coisa, galerinha. Isso aqui é pra onde? Ele fica cheirando a maquiagem. Parece que tem que estar fazendo... Esse é pra dar um saborzinho de menta. Também passa aqui na boca. Faz assim. Sim? Agora ficou ótima. Acabou minha maquiagem? Acabou. Galerinha, agora eu já posso arrasar, né, porque, com essa maquiagem que meu pai fez, porque é muito linda. Olha só, agora vocês vão ver bem de pertinho como que tá. Tá arrasando, tá com o look arrasando. Bom, então agora vamos lá. Vamos ver se meu pai acertou ou errou. A primeira coisa que meu pai passou foi isso aqui, o pó dele, né? Mas isso aqui é um blush, tá bom? Se passa na bochecha. Ai, isso aqui, pai, é sombra. Não é batom. Sombra? A minha mãe vai te matar. Então, o delineador que meu pai também passou errado, ele começou a passar assim, parecendo até rímel. Oi, errei tudo. E a única coisa que meu pai acertou foram os batons, que ele pelo menos disse, ele sabe, né, onde se passa os batons. Ainda bem, pelo menos acertei umzinho. Pelo menos um. Galerinha, e a base, o meu pai, ele meio que acertou porque ele passou no rosto, mas ele passou por cima do blush, o pó dele, então eu fiquei aqui igual uma palhaça, tô toda vermelha aqui com o meu rosto. Mas acertei, né? É no rosto, mas é antes do seu pó. Bom, então, galerinha, esse foi o desafio, espero que vocês tenham gostado. Meu pai errou praticamente a maquiagem toda. E se vocês gostaram desse vídeo, não esqueçam de dar um like, se inscrever no canal e...